seu sonho. Todos nós temos um sonho, todos nós temos sonhos impossíveis. A grande questão é o que a gente faz com os nossos impossíveis. E eu vou contar para vocês um sonho impossível na minha vida e como ela, esse sonho, transformou de uma certa forma tudo que aconteceu comigo, principalmente na minha vida profissional. Eu era criança, tinha 9 anos de idade, e a época era em junho de 1969, por volta de meia-noite, estávamos todos na minha casa em frente a uma TV preta e branca, uma tela pequenininha desse tipo, e todos ansiosos, e a gente teve a oportunidade de assistir o primeiro homem pisando na Lua. Eu, na minha imaginação, muito ansiosa, o que será que vai acontecer? Será que vai, a Lua vai engolir esse homem? Será que vai explodir tudo? Vai aparecer o dragão de São José? Eu não sei o que ia, mas a gente viu o astronauta descendo as escadinhas da nave, pisando ali dentro e andando, quase que flutuando. E essa imagem ficou para sempre gravada na minha cabeça. E isso, de uma certa forma, como eu já falei, isso norteou alguns impossíveis que foram, na verdade, se transformando em desafios. E eu vou contar alguns deles para vocês aqui. O primeiro deles foi fazer o curso de engenharia mecânica na Unicamp. Não que o curso de fazer engenharia mecânica já não seja, por si só, um desafio entre si. Eu tenho alguns alunos de engenharia mecânica que podem dizer isso. Mas, no meu caso, o desafio era um pouquinho maior, porque eu era a primeira menina a fazer engenharia mecânica na Unicamp. Foi a primeira formanda, tinha 17, 18 anos. E eu tive o privilégio de ter colegas fantásticos, e os 5 anos se passaram rapidamente, eu fui até escolhida oradora da turma, isso foi tem momentos muito bons dessa minha época. E me formando, o que eu vou fazer da minha vida? Muito bem, fui trabalhar no Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, o INPE, e fui trabalhar na área que eu tinha me formado, ciências térmicas, engenharia mecânica, no controle térmico de satélites. E participei desse satélite que está aí, que é o primeiro satélite coleta brasileiro, foi lançado para durar uma certa quantidade de tempo, e ele, que eu saiba, ainda está em funcionamento, não tenho muita certeza dessa última informação, mas pelo menos de 5 a 7 vezes mais tempo do que ele foi projetado para funcionar, ele funcionou no espaço, então é um projeto de grande satisfação. Mas nós estávamos nos preparando para os projetos mais complicados, os projetos mais desafiadores. E para isso, nós precisávamos de desenvolver os tubos de calor. Tubos de calor para fazer o controle térmico dos componentes eletroeletrônicos dentro do satélite. E aí, a gente fez uma coisa naquela época, na década de 80, que não era muito comum e que, felizmente, está se tornando mais comum. Nós fomos buscar parcerias na universidade. Nós vamos procurar várias universidades que teriam interesse de estar trabalhando e desenvolvendo essa nova tecnologia no Brasil para o desenvolvimento de tubos de calor. Batemos em várias portas e eis que a Universidade Federal de Santa Catarina, essa nossa universidade, no Departamento de Engenharia Mecânica, nos acolheu muito bem e aí nós começamos uma parceria e o embrião do que seria mais tarde o Laboratório de Tubos de Calor. Eu, nesse contexto, nessa época, eu saí para um outro desafio também, eu deixei o INPE para ir fazer meu doutorado em Waterloo, no Canadá. Era um desafio também, porque eu tinha 2 crianças bem pequenas, meu filho mais novo tinha apenas 1 aninho, foi um desafio bastante grande. Mas eu tinha me apaixonado pela Universidade Federal de Santa Catarina, pela UFSC. Então, ao invés de voltar para o INPE, eu vim direto para cá. Aqui chegando, eu tive um novo desafio, que foi ajudar a montar esse laboratório de tubos de calor dentro das instalações do antigo laboratório de energia solar, do Lab Solar, e também sempre buscando um contexto de inserção internacional. E a gente teve o privilégio de, desde o inicinho, a gente ter alunos e cooperação com universidades estrangeiras, alemãs, e realmente nós já nascemos inseridos no contexto internacional. E aí vem um problema, que eu chamo de limão aqui. No INPE, ou naquela época, nós estávamos sofrendo do fim da Guerra Fria. O que aconteceu com o fim da Guerra Fria no mundo? Os recursos que existiam para a área do espaço sumiram.
ou desapareceram em grande quantidade. Na realidade, o que era um programa espacial que estava aí pela corrida espacial entre Rússia e Estados Unidos deixou de ser um programa político e o espaço passou a ser negócios. E naquele contexto, no Brasil, nós estávamos fundando a Agência Espacial Brasileira, que já começou, já nasceu com problemas. Então, esse contexto também afetou bastante a Agência Espacial Brasileira, de maneira que os recursos no Brasil para satélites, para o espaço, também foram para o espaço. Então, aí, o que a gente vai fazer com isso? Né? Então, duas coisas. Lamentar, reclamar do mundo, reclamar do governo e da nossa sorte, ou transformar o nosso limão numa limonada. Que tal a gente, então, usar aquilo que a gente aprendeu, aquilo que a gente desenvolveu nesse contexto para estar atendendo e resolvendo problemas, por exemplo, da indústria. E foi isso que a gente fez. Ok, mas o que são os tubos de calor? Como é que eu vou usar um tubo de calor para resolver um problema na indústria? Eu vou tentar explicar aqui bem rapidamente o que é um tubo de calor, porque é uma tecnologia bastante simples e daí vem a robustez dela. Vamos imaginar que eu tenho um tubo metálico, eu vou selar esse tubo dos dois lados, tá? Vou revestir a parte interna deste tubo por um meio poroso, posso imaginar algumas telas enroladas, podemos imaginar alguma esponja metálica feita de material sinterizado, vou fazer vácuo, vou colocar uma certa quantidade de fluido de trabalho ali dentro e esse meu tubo vai ter três seções principais, o que a gente chama de evaporador, seção adiabática e o condensador. Dentro desse tubo, eu coloquei uma quantidade de fluido suficiente para encharcar esse meu meio poroso, certo? Muito bem, no evaporador, o calor está entrando, entra em contato com o fluido, evapora o fluido que está no meio poroso, gera vapor, o vapor tem uma sobrepressão, caminha para o outro lado, do outro lado eu retiro o calor. E aí, o que acontece? O vapor, quando retira o calor, se condensa. E como é que o calor vai do condensador para o evaporador? Através do meu meio poroso, usando o efeito de, por exemplo, uma toalha seca dentro de uma poça de água na nossa pia. E a gente tem essa experiência quase todo dia. Tá? Uma variante do tubo de calor são os termossifões, onde a gente não tem o meio poroso interno e o retorno do condensado ou do líquido do condensador para o evaporador se faz através da gravidade. Aonde eu posso usar tubo de calor? Em qualquer aplicação onde eu preciso de uma distribuição de temperatura bastante boa ou então onde a gente precisa fazer o uso racional de energia. Tá? Por que eles são bastante importantes? Porque eles são de baixo custo, eles são leves, eles são simples, são confiáveis, flexíveis e, principalmente, eles não precisam de energia para que possam fazer esse transporte de calor de um canto para o outro. Aonde que a gente usou isso? Na solução de vários problemas térmicos. Um deles, que a Petrobras precisa bastante, é o aproveitamento da energia que sai nessas chaminés. Então, o que se faz com isso? Em vez de poluir quimicamente, termicamente a atmosfera, nós recolhemos esse gás em tubulações e fazemos esse gás quente passar através de um feixe de tubulações de termossifões. Esses termossifões retiram esse calor, levam esse calor para um outro feixe onde a gente vai passar um ar, de maneira que eu vou pré-aquecer o ar que eu vou usar nesse processo industrial e com isso a gente tem uma economia de 17% de energia naquele processo. Muito bem, um outro processo que a gente usa bastante é aquecimento de tanques de armazenamento de líquidos, principalmente de asfalto. O que aconteceria se não houvesse aquecimento num tanque de asfalto? Ele ficaria uma pedra grande inútil. Então, é necessário fazer esse aquecimento. Esse aquecimento normalmente é feito através de vapor que passa por serpentinas. Só que, como vocês podem ver nessa foto, o vapor normalmente é gerado longe de onde ele é utilizado e, ao longo deste caminho, ele é perdido e existe muita perda térmica e perda de vapor propriamente dito. A gente desenvolveu um sistema de feixes de aquecedores, onde a gente coloca na base desses tanques e, com isso, a gente faz a distribuição de temperatura e o aquecimento no nosso asfalto.
Um outro problema que a gente também ajuda a Petrobras a resolver é a perda de água em algumas torres de resfriamento. Vocês podem ver nessa figura aqui que as torres de resfriamento são processos, são equipamentos onde a gente faz o resfriamento industrial final de água de processo. Só que neste processo de resfriamento, cerca de 2 a 3% da água que é resfriada, ela é evaporada. E no caso de refinarias grandes da Petrobras, isso pode significar a quantidade de água que eu preciso para abastecer uma cidade, por exemplo, de 250 mil habitantes. Então, a própria cidade onde a refinaria está sendo instalada, a quantidade de água que eu tenho que usar para repor essas perdas é igual a que a própria cidade consome. A gente desenvolveu aqui uma tecnologia usando meios porosos e usando também termossifões para fazer o resfriamento, de maneira que a gente é capaz de recuperar 30% dessa energia. Agora, passando um pouquinho mais para o nosso dia a dia, quem já não teve a sensação de ter o seu laptop queimando no colo da gente? Algumas vezes, né? O que acontece é que o sistema eletrônico, na realidade, à medida que o nosso laptop, o equipamento vai aquecendo, existe um sistema de autoproteção que reduz a performance dos eletrônicos dentro dos nossos laptops, de maneira que a gente tenha uma redução do desempenho, e nós desenvolvemos aqui, vocês podem ver, à esquerda aqui é um tubo de calor original, à direita é o tubo de calor que a gente desenvolveu aqui no laboratório, aonde a gente conseguiu reduzir em 5 graus Celsius a temperatura de operação de um laptop, tirando, na realidade, nós trocamos o original pelo nosso, tá? Mas para o nosso dia a dia, quem vai na padaria todo dia não vai comprar um pão, e às vezes a gente vê pão desse jeito, um branquinho e outro bastante torrado. Isso acontece porque a distribuição de temperatura dentro dos nossos fornos é desuniforme, tá? Então, além da gente estar produzindo produtos de má qualidade, a indústria, na verdade, existe um consumo excessivo de energia. Colocando termossifões dentro de um forno, a gente consegue pães com essa qualidade que está aqui, de maneira que a gente não tenha desperdício de produto e a gente tem uma capacidade de economizar 50% da energia se eu pegar o caso de um forno a gás. Tá? Um outro problema também, a gente já deve ter tentado a ação soufflé dentro da casa da gente, a gente sabe que se a gente colocar o soufflé diretamente dentro de um pote de vidro, ele vai queimar na parte de baixo, também por problemas de má distribuição de temperatura. Se a gente colocar alguns termossifões e tubos de calor dentro desse forno, nós vamos observar que a gente tem uma distribuição uniforme e o nosso alimento não vai ter problemas de contaminação e de má distribuição de temperatura. O outro problema que a gente tem também, principalmente nós aqui do sul do Brasil, que gostamos de tomar o nosso chimarrão, é a qualidade do chimarrão que a gente produz. Apesar de o único local no mundo, a única mancha no mundo onde o chimarrão dá de uma maneira natural, como vocês podem ver aqui, pega aqui o sul do Brasil, um pouquinho do Paraguai, o Brasil não consegue exportar a nossa erva mate, porque o nosso processo de secagem é um processo que dá problemas, é um processo que contamina. A gente usando tecnologia de tubos de calor e termossifões, eu sou capaz de fazer uma secagem limpa, sem problemas, como vocês podem ver, um equipamento que a gente desenvolveu aqui e que está em fase de construção agora. E eu queria falar para vocês que, na realidade, nós temos várias outras ideias aqui. A gente trabalha com várias outras ideias. Se você tiver alguma ideia aí, a gente vai ficar bem feliz de estar atendendo vocês. E o sonho? Eu falei de sonho, de espaço, de como isso transformou a minha vida. E aí? O que aconteceu com isso? Na verdade, pelo fato de eu ter desviado e ter vindo parar aqui na UFSC e de a gente ter tido essa parceria muito interessante com a indústria, nós pudemos equipar o nosso laboratório de maneira que a gente tivesse condições de ter mandado experimentos e estar atuando em todas as oportunidades de lançamento de experimentos providos em microgravidades que a Agência Espacial Brasileira deu para a gente. De maneira que nós pudemos já ter 6 ou 7 experimentos, e de todos esses experimentos, o que eu acho mais interessante foi um que a gente testou
a bordo da Estação Internacional Espacial. Foram vários dias que foram testados aqui, vocês podem ver o nosso astronauta, o nosso experimento na mão dele. Eu não flutuei do jeito que eu vi os astronautas flutuando no espaço, mas o meu experimento teve a oportunidade de flutuar, como vocês podem ver isso. Isso aí já me fez bastante bem para o coração. Eu queria terminar a minha palestra hoje, meu toque, aqui mostrando um filme do lançamento do foguete, onde estava o astronauta brasileiro, junto com o nosso experimento. Não é a filmagem oficial. A filmagem oficial, ela é da NASA, é muito mais bonita, mas essa aqui tem emoção. Quem filmou foi esse de preto, meu aluno hoje, ele é professor da UFSC lá em Joinville, e ele estava lá, na época era aluno, participando, e ele tem ele filmou, e eu vou passar esse filminho para vocês. Se ele entrar. Ops. Obrigada.